Salve, salve, rapaziada. Tô voltando com Ragnarok no canal. Tô jogando Transcendence. Tô testando umas paradas novas aí. Eu comecei tem tipo uma semana mais ou menos. Comecei uma semana. Se liga só, que é uma. Tem várias modificações nas habilidades. É uma parada bem divertida. Na real foram vários buffs, né, que deram. Não sei qual que foi. Qual que é a parada mesmo, de fato. Tal, não sei. Uma referência a Ragnarok Zero, sei lá, uma parada assim. Mas sei que tiveram várias modificações. Não sei se em todas as classes, mas talvez possivelmente na maioria das classes. Eu comecei com um arruaceiro para dar aquela farmadinha básica. Aí agora eu tô desbravando outras classes, né? Pra saber como é que tá as classes e tal. Aí então eu vou estar começando tipo essa série nova aqui no canal de Ragnarok Transcendence. Não tem nenhum. O objetivo da série vai ser simplesmente puramente gravar tipo um dailyzão. Gravar a jogatina. Nada demais, só gravar o que eu estiver jogando. Eu ainda sou bem novato aqui no servidor. Comecei tem muito pouco tempo. Não tinha parado aqui, eu acho. Não tinha. Acho que tinha uma parada ali, mano. Agora, o que que tinha aqui? Tinha um bagulho aqui, mano. Enfim, tinha uma parada ali que eu não sei mais o que que é. Agora eu me perdi totalmente. E tá muito divertido, cara. Apesar de. Ai, caralho, vou morrer. Apesar dos bots. Daquela malandragem inata dos jogadores de Ragnarok e dos jogadores de jogos falando na sua totalidade, né? No ser humano, né? Falando no ser humano. A ideia de querer a partir baseado no. E se legitimando no sistema capitalista. As pessoas querem sempre tirar vantagem à medida do possível, né? Sempre que é possível, sempre que surge uma oportunidade, é uma brecha para dialogar com a desonestidade, né? E não é diferente no Ragnarok. O ser humano, ele. O ser humano que nós somos. Reflete o jogador que nós somos, né? Então, não é o mal do jogo, é o mal da sociedade. Então é isso. Quero convidar vocês a acompanhar aí a série. Vou estar gravando o UP, gravando as classes. Eu até o momento tenho um sacerdote, essa dançarina. O sacerdote, a dançarina. E tenho também o arroceiro. O arroceiro tá 9x já, quase 9-1. Essa dançarina tá 67. 67. E o sacer de batalha tá 5-5, eu acho. Eu fiz só pra dar uma. Pra me ligar como que tava, mas. Sei lá, não.
Não sei se tá faltando item pra mim pra atingir um pico razoável de poder. Mas até que tava dando pra jogar esse sacerdote. Ângelo tá bem maneirinha. Mas o arroceiro tá muito forte, mano. É uma classe super independente. Essa dançarina, eu me fudi pra upar ela até esse ponto aqui, porque eu gastei muito bagulho de mana de SP, mano. Muito bagulho. Muito bagulho de SP. Eu gastei uma grana legal até pegar uma estabilidade de mana. E agora tu vê que eu não tô nem matando os Gokkeb, porque eu só trouxe flecha de água. Flecha de cristal, né? Eu tinha que ter trazido flecha sagrada, mas aí ia ter que ficar switando. E também se eu começar a matar do Keb, ele nem tem nada, um drop tão legal também. E aí eu ia torrar meu SP muito fácil. E matando só o Ninetales, o Espírito Arqueiro. E aquele madeirão lá bolado. Madeirão aqui, eu consigo estabilizar e manter um equilíbrio entre gastar e poupar. Então é isso, quero saudar vocês e é isso, convidar vocês para os próximos vídeos que sairão em breve. Tudo der certo. Demorou? Falou, rapaziada. Dá o like aí, quem gostar, óbvio. E bota pra seguir quem também se interessar. Já é? É nóis.